Pronto, estamos ao vivo. Oi, gente, tudo bem? Estou aqui com o Cris Gonzatti, né, do Diversidade Nerd, que a gente já está planejando fazer essa live faz um tempão, né? E aí eu tive que adiar por muitos motivos. O maior é que a minha casa passou por uma reforma interminável durante 3 meses, né? E aí estava maior barulho aqui, pó e tudo mais, então não tinha como. Mas aí um monte de outras coisas. Agora eu estou sem computador também, né? Meu computador quebrou, caiu um raio aqui. Mas enfim, mas não é crise, a gente já está planejando isso desde não Ano sei quando, passado, assim, do acho ano que passado, não ali foi? por maio do ano passado a gente começou a Né? conversar Maio, sobre. nossa. Então, mas enfim, Não sei, eu agora a posso gente. estar fazendo confusão com datas também, porque como eu estava em processo de finalização do doutorado, assim, estava uma loucura minha mente. E agora, você acabou? Como que tá? Conta aí. Acabei, defendi a tese dia 30 de março, e por mais incrível que pareça, né, parece que eu me tornei agora o objeto do que eu pesquisei, né? Porque eu pesquisei a perseguição que a gente tem em relação à diversidade aqui no Brasil na cultura nerd. E Ah, foi isso que você aí, pesquisou? Nossa. sim, inclusive esse objeto aqui, o beijo da Bienal, né? Teve a Ah. tentativa de censura, o Crivella, no Rio de Janeiro, tentou censurar esse beijo, porque teve todo essa HQ, na verdade, né? Que tá aqui atrás, Vingadores, A Cruzada das Crianças. Porque essa HQ tem uma cena, né, com esse beijo, que acho que tá aparecendo, né, o quadro aqui Ah, do beijo. tem ali, eu tô vendo. É, esse frame do beijo, Isso aí. ele tá na HQ. E aí o que o Crivella fez foi se apropriar de uma discussão que já estava rolando em grupos conservadores, bolsonaristas, de que esse beijo ele seria uma influência à pedofilia, à sexualização infantil, que era muito violento para as crianças. E aí, o que que o Crivella faz? Então, ele aciona o ECA, né, o Estatuto da Criança e do Adolescente, para falar, né, que material pornográfico é proibido para criança, sexualizar a criança é proibido, e usa isso para justificar a censura da HQ com esse beijo. E aí tenta censurar a HQ, só que aí o tiro sai completamente pela culatra, né, porque era totalmente delirante entender que um beijo como esse é pornográfico, é sexualização infantil, e aí o beijo acabou tendo muita visibilidade, foi capa da Folha de São Paulo, mas é algo que está reiteradamente acontecendo aqui no contexto brasileiro, né? Porque eles usam essas pautas em torno do gênero, da sexualidade, para criar um pânico moral. Que na verdade é a tentativa, né, de imputar uma pauta política, né? Então, como eles não têm muita pauta política, eles precisam criar um inimigo, né, um fantoche. Eu E lembro aí. disso, eu lembro disso no, na. Eu lembro que o Felipe Neto fez uma ótima ação, né? Comprou todas as, né, As revistas. HQs LGBTs, porque daí o que era só com essa HQ dos Vingadores virou com todos os livros LGBTs da Bienal. E aí o Felipe Neto comprou tudo, distribuiu para as pessoas, e aí ele foi perseguido em decorrência disso, né? Porque teve todo Também. um movimento de falar que o Felipe Neto fazia vídeo sexual para as crianças, toda uma campanha de desinformação a nível nacional, né? E está muito relacionado à posição dele diante desse caso. E politicamente também, né? Que ele mudou bastante Politicamente. politicamente. Mas e aí? Aí você se formou agora no final de março. Parabéns, doutor, né? Que bom, Sim. parabéns. E agora já vai fazer concurso? Tem concurso para fazer? Então, tô na correria, né? Aqui, porque ainda diante de todo esse turbilhão de acontecimentos, eu tô participando de um concurso para professor substituto no IFRS, e é muito intenso, porque a gente tem que preparar, são quatro temas de aula, e eles sorteiam na hora, né? Então, eu tive que. Tô estudando ainda para esses quatro temas. Porque eu só vou saber amanhã, minutos antes da prova didática, qual tema eu vou apresentar. Então, estou correndo com Temas, isso. Cris. Você que é feliz. Sabe quantos temas tinha no meu concurso? É. 15. Meu Deus. 15.
Mas tu não ficou sabendo 24 horas antes que tinha não, essa política? Não, na isso para aula didática, sim, eu fiquei sabendo 24 horas antes. É, que aí então. Escolhi um dos 15. Mas na prova escrita, não. Na prova escrita, eles sortearam 3 na hora. Gente. E salve-se quem puder. Era ridículo. 15 é ridículo, gente, é Nossa. Muito. E eu decorei os 15, eu preparei os 15, teve uns 3 que eu preparei assim, quase na véspera, né? Porque não dava tempo também. A gente tem quanto tempo para se preparar para um concurso? Né? Se tiver 2 meses, é um privilégio, né? Sim. Realmente é muito menos tempo. Mas que bom que tem concurso. Tomara, né, que ano que vem tenha mais concurso, porque tá difícil. Tá bem difícil. Assim, eu tenho colegas que terminaram o doutorado há 2 anos, 3 anos, e não conseguem colocação na área acadêmica, sabe? Bem triste, porque a pessoa passou 10 anos da vida dela investindo, se esforçando, né, produzindo material científico e estão, assim, completamente desolados, porque não tem concurso e quando tem, assim, é muita gente para 1, 2 vagas. Uhum. É, mas não está tendo concurso. Outro dia eu estava vendo o currículo Lattes de algumas pessoas, né, de alguns colegas, e aí que eu notei, né, na hora de ver as bancas, né, banca de concurso e tal, você vê que acabou tudo em 2016. Assim, não tem mais concurso desde 2016, sabe? Então, eu fico vendo os meus alunos, como eles estão desesperados, né? O pessoal que nem você também, né? Que acabou de se formar doutor, mestre e tal, né? E vê que não tem nenhuma perspectiva por enquanto. Mas não é para desesperar que a gente vai reconstruir esse país. E eu espero que a partir do ano que vem a gente volte a ter concurso, né? Porque eles não estão repondo. A gente perdeu agora, né, no nosso departamento, na UFC, a gente perdeu um técnico administrativo, né, um secretário do curso. E não tem, assim, não é que a gente perdeu, ele fez um concurso, né, conseguiu uma vaga melhor, né, em outro lugar e tal, mas a gente não tem como repor. Então, se a pessoa sai por qualquer motivo, se aposenta, morre, né, qualquer coisa, é que nem nos anos FHC, né? Não tinha concurso, então a gente via as vagas se extinguindo mesmo. Muito, muito ruim. Mas a gente espera que volte, né? Sim, mas e aí, se você estivesse fazendo a sua tese de doutorado agora, que você passou a ser o objeto de estudo, né? Daqui a pouco está fazendo tese de doutorado sobre você, sobre o seu caso, né? Não, artigo científico vai sair, com certeza. Então, o que que estão te perseguindo agora? Eu vi várias coisas, né? Cada uma pior do que a outra, coisas ridículas, né? Por exemplo, eu vi uma bolsonarenta pedindo prisão perpétua para você, né? Aí eu pensei, puxa, mas o que que o Chris fez, né? né? Quererem prisão perpétua para ele. E pelo que eu vi, você fala de orientação sexual de personagens de desenho, né? Então, é isso? E você coloca no TikTok. Nossa, né? Então ela tá revoltada. E aí eu vi também os comentários sobre denúncias, né? Com muitas aspas, circulando no Telegram. Um cara diz: se retiraram o HD dele, não preciso dizer quem realmente ele é. Outro diz: se eu vejo esse cara falando com meu filho, eu espanco. Então, parece que falar de sexualidade infantil é pedofilia para essa gente, né? Sim. E, assim, eu acho assim, que o conteúdo que eles escolheram ainda é um conteúdo tão raso, tão bobo, assim, que é signo da ignorância deles em relação ao tema, sabe? Porque o que acontece? Esse vídeo que começou a ser espalhado, na verdade, por um perfil que já está com o meu advogado. Inclusive, esse perfil ele foi excluído da plataforma agora que eu resolvi expor todo o caso, né? Que bom! Mas mesmo que ele tenha sido deletado da plataforma, né? Meu advogado já sinalizou que ele está ainda, que existem ainda esses dados. O Twitter mantém esses dados pela Lei Geral de Proteção dos Dados. Então, a gente vai conseguir, porque rolou ameaça, rolou incitação, rolou e foi daí que surgiu esse vídeo, né, da Pixar, que eu fiz lá no TikTok. Que o que que acontece, né? Nos estudos de fãs, a gente tem algo que é o headcanon. Nos estudos e nas práticas de fãs, o que que é o headcanon? É quando o fã imagina na sua mente uma coisa
que não está ali na narrativa original. Por exemplo, a Capitã Marvel não é canonicamente lésbica nos filmes da Marvel, mas aí alguns fãs imaginam que ela é lésbica. É basicamente isso, Red Canon não vale para tudo, mas eu estou dando exemplo de sexualidade. Porque como que é o nome disso? Red Canon. Ah, tá. E aí tem uma thread que surgiu lá nos Estados Unidos, que é o quê? É de pegar, por exemplo, LGBTs em Harry Potter. E daí tu fala de personagens que poderiam ser LGBTs em Harry Potter, mas que não são LGBTs, né? São teorias dos fãs. E aí tem de vários, da Pixar, de Harry Potter, de Senhor dos Anéis. E eu fiz vários desses vídeos, né? Sempre mostrando ali que é... Daí eu coloco, a fonte tá no final do vídeo, se alguém vir me contestar. E daí tá lá, fonte, vozes da minha cabeça. E aí o que gerou indignação nesse pessoal... Ou às vezes instituto tirei do cu, eu também uso, né? Do cu. E aí o que gerou indignação nesse pessoal é o fato de serem personagens da Pixar, né? Eles entendem que são produtos consumidos por crianças. E aí, por eu falar que um personagem da Pixar é LGBT, eu estaria sexualizando esses personagens, incitando a sexualização infantil, o que é ridículo, não cabe nem resposta de tentar justificar isso, sabe? Porque, assim, é de uma ignorância, sabe? Que só sinaliza isso que eu tô dizendo, de como eles usam essa pauta por não ter, né, uma pauta política, eles precisam criar um espantalho. Essa ideia da criança sob ameaça está muito relacionada à pauta da extrema-direita historicamente, né? Assim, a própria cultura nerd, né? Nos quadrinhos já rolou esse tipo de perseguição. O próprio macartismo, né, lá nos Estados Unidos, perseguiu também professores em universidade pública por estarem abordando temas que achavam perigosos para a sociedade. Então, assim, é de uma ignorância que é para mascarar, na verdade, né, o real problema que a gente tem no Brasil, que é o preço do gás, preço do supermercado, a articulação da religião com a política, né, em um Estado que deveria ser laico. E, na verdade, assim, eu sei que o ranço real que vem desses grupos não está nem nesse vídeo aí dos LGBTs da Pixar, que tem uma camada de homofobia muito grande nesses comentários, porque eles começaram a falar assim, ah, ele usa acessórios coloridos, ele usa roupas infantis, porque eu sempre fui muito fã de cultura pop, cultura nerd, uso camiseta da She-Ra, de Steven Universe, e que eu estaria usando isso para ser, tipo, sei lá, uma Xuxa que vai atrair baixinhos, né? Já começa que criança não tem que nem estar em rede social, né? TikTok, a idade é 13 anos, que começa a utilizar, e todos os meus vídeos no YouTube não são marcados para o público infantil. Enfim, um delírio, assim, que eles criam, que está muito relacionada à homofobia. E a gente tem, sim, um problema muito grave de sexualização infantil, de pedofilia, que precisa ser debatido. Inclusive, né, os dados mostram que a maior parte dos assédios e abusos de crianças acontecem dentro dos lares, dentro de casa, sabe? Então, essa família tradicional conservadora é muito contraditória, sabe? E eles não estão fazendo nada de novo, não é? Assim, é uma nada coisa histórica que sempre associaram, sempre para atacar o movimento LGBT, quanto pessoas LGBT individuais, né, indivíduos, eles sempre usam esse negócio da pedofilia, né, de que é pedófilo, e é revoltante, né, não... É simplesmente homofobia mesmo, e tem muita gente que acredita. A gente vê, né, que tudo isso do kit gay, né, da mamadeira erótica, a própria Escola Sem Partido, o Queer Museum, né, em 2017, os ataques à Judith Butler também em novembro de 2017, quando ela veio ao Brasil, e toda essa violenta campanha que a gente teve eleitoral, né, em 2018, tudo faz parte do mesmo pacote, né? Esse ano é ano de eleições, né? Então, tudo isso vai voltar. Já tá voltando. O museu lá em São Paulo, né? Da diversidade de gênero e sexualidade. Foi fechado. Estão querendo fechar ele. E, tipo, tudo isso é já sintoma do que vem aí em relação às eleições, sabe? Em 2018, teve algo horrível, assim, compartilhado pelo Bolsonaro e pelos filhos dele, de que o movimento LGBT, que é tudo importado, né? A gente precisa ter em mente que todas essas pautas, eles importam lá da extrema-direita estadunidense. E aí importaram, por exemplo,
que o movimento LGBT queria mudar o nome para LGBTQIAP e que o P que seria inserido no movimento era de pedófilos, para contemplar pedófilos. Então, assim, um horror, um delírio. E as pessoas acreditam, né? Porque é uma pauta que mobiliza muito. Poxa, e eu entendo, né? Se mexer com os meus sobrinhos, se mexer com os meus primos, minhas primas, crianças, é uma coisa que nos afeta, que mobiliza. E aí esses pais, que são caldo, né? Resultado do caldo cultural ignorante que a gente tem. Poxa, tá mexendo com meu filho, é um perigo pro meu filho, pra minha filha. É uma coisa que mobiliza e que gera, às vezes, injustamente, violências, né? Como aquele caso que teve... que eu acho muito triste, né, de uma mulher que tinha, ela era pessoa com deficiência, ela tinha algum problema mental, e começaram a compartilhar uma foto como se ela fosse bruxa, uma bruxa que estivesse sequestrando crianças, e aí a mulher tava na rua, e espancaram a mulher até a morte na rua, sabe, com bicicleta e tudo mais, porque as pessoas, depois que começam a acreditar, né, é muito difícil romper com essa crença. Foi isso que me levou, inclusive, a me posicionar, a estar aqui contigo, a estar processando quem vai ser processado. Então, mas como que apareceu? Quando que apareceu tudo isso? Eu me lembro quando você me falou, você me mandou uma DM, né? Falando dessa página de paródia, né? Entre aspas. Uhum. É uma paródia, mas é feito simplesmente para caluniar e difamar, né? Uhum. É, isso já tem alguns meses, não? Assim... que era para, então, repetir tudo que você falava, né? É, mudava tudo que você falava. Essa página tinha quanto tempo? Então, ela surgiu, eu não vou falar nomes, tá? Não vou dar nome, nada para não visibilizar. Inclusive, assim, olha, indico para vocês, quando esses perfis vierem comentar, discutir, é bloque na hora, tem que bloquear, isso. Não dá engajamento, não dá visibilidade. Porque é a estratégia que eles querem para crescer, assim. Se você... Tipo, o meu TikTok, que é arroba diversidade nerd, teve alguém que perguntou ali o TikTok, se botar diversidade nerd, se encontra. A quantidade de político do MBL, de fundamentalista religioso, que me marca em vídeo para tentar duetar e fazer live de debate. Eu não faço isso. Eu não debato com essa gente. Se eu for discutir, se eu for dialogar, vão ser com as feministas, vão ser com as pessoas trans, vão ser com outras LGBTs, com ativistas raciais, não com essa ignorância, não com essa gente que nega o conhecimento, a ciência, porque esses aí, com o tempo, ó, vão para o esgoto da história da humanidade. É o que a gente batalha para que aconteça, né? E aí, o que acontece é que esse perfil, ele surgiu com outro nome, primeiro. Uhum. E aí, eu cometi o erro... E aí era mais um movimento, assim, de pegar meus conteúdos, né, e publicar com uma legenda debochando, com apelidos, alguns comentários de cunho homofóbico, e vídeos, assim, às vezes até totalmente descontextualizados, né, por exemplo, esse que eu boto fonte, vozes na minha cabeça, eles colocavam como se eu estivesse falando mesmo que os personagens de Senhor dos Anéis, eram LGBTs, o que é totalmente ridículo, e assim, olha, eu faço esse conteúdo mais bobo, para as pessoas se interessarem pelo meu perfil, e aí eu consegui abordar temas mais complexos, trazer referencial científico. Então tem toda uma estratégia por trás disso, que também, né, não cabe agora entrar. Mas enfim, daí sim começou a incomodar. E aí quando eu vi esse perfil, eu denunciei no Twitter. Daí foi quando eu te enviei a mensagem até e contei. E aí quando eu fiz essa denúncia no Twitter, esse perfil caiu, porque o pessoal começou a denunciar ele e o perfil caiu da rede. E isso deixou... esses grupos muito irritados, porque eu expus, porque eu derrubei o perfil, e aí ele voltou com outro nome, com outra foto, e começou a ter muito apoio dessa rede, assim. E aí eu vi assim, não, isso não vai parar, e aí parei de visibilizar, de não compartilhem mais, não denunciem, bloqueiem, ignorem, comecei a usar um aplicativo que bloqueia todas as pessoas que seguem também o perfil. É, indico vocês a fazerem isso, inclusive, assim, com determinados perfis, se estão te atacando, printa o que eles fazem de discurso de ódio, salva o link, né, o que dá para processar, se tem advogado, ou se tu ainda não tem advogado, mantém registrado em algum lugar para quando tu for entrar com uma ação, que era o que eu vinha fazendo. E aí bloqueava todos e fui deixando. Só que aí eu fui vendo que a coisa começou a crescer, que os discursos de ódio... Porque aqui que o meu advogado também sinalizou, né? Que é muito difícil a gente entrar com uma ação
quando não tem assim uma radicalização nesse discurso, porque daí a gente vai para uma outra esfera que é, eu não entendo muito bem, mas que é assim de calúnia, difamação, não no âmbito criminal, que daí entra em cena a Polícia Federal. E aí começou a se radicalizar o discurso nesse perfil, com publicações que falavam, por exemplo, cadê minha arma? E publicavam um vídeo meu embaixo. Então, uma clara ameaça, né? A minha vida. E aí, nesse caso, é criminal. Aí é outra cena. Aí, quando coincidiu com todo esse espalhamento, que daí pegaram esse vídeo meu dos LGBTs na Pixar, começaram a fazer esse delírio aí de pedofilia, que eu era pedofilia, que meu HD... Esse... E aí, eles mesmos, né, são muito desonestos, que falavam assim, ai, estamos falando que se pegar o HD dele, pode ter outros documentos, não necessariamente de criança. É, né, ficam insinuando, tá, né? Ficam sugerindo. Mas algumas pessoas fizeram comentários bem explícitos, e alguns perfis que fizeram comentários bem explícitos estão coletados. E é importante também comentar isso, né? Que não basta apenas assim fazer o print e levar o print para fazer o BO. O que o meu advogado está fazendo, né? Ele precisa autenticar esse print, fazer uma ata notarial, que mostre que realmente aquilo ali foi publicado, que aquilo, porque qualquer pessoa pode fabricar um print, né? Então ele correu atrás desses documentos para mostrar, né, que esses prints eles são de publicações verídicas, que estavam ali na rede, a gente está com tudo isso registrado. E aí pra... você vai pedir para o Twitter a identidade dessas pessoas, porque são todas isso. Anônimas, né? Tudo... Todas anônimas. E aí, quando é pela esfera da PF, que é a esfera criminal, é mais rápido para conseguir isso. E aí é o que a gente vai fazer, né? E essas pessoas vão ter que se responsabilizar pelo que elas falaram, né? E arcar com as consequências dos seus atos. Por que eu tô fazendo isso? Porque não é tanto só pelo ataque que eu sofro, mas porque eu canso de ver outros influenciadores LGBTs, outras pessoas que nem têm as condições para fazer isso, sofrendo esses ataques. Então tá na hora da gente começar a se articular e mostrar que a internet não é terra sem lei, né? Eles querem terra sem lei, eles querem retorno ao Velho Oeste, mas não é Velho Oeste. A gente tem amparação judicial para lidar com isso. Pois é, e foi por isso que eu não queria te cortar. Fala. Não, pode continuar, porque eu sou geminiano, eu não acredito muito em signos, tá? Mas eu sou geminiano e quando eu começo a falar, eu não paro mais, Lola. Eu também sou! De que dia você é? 26 de maio. Ah, eu sou 6 de junho. Eu ainda quero encontrar alguém. Eu sei que você é muito jovem, né? Não tô pensando em você. Mas eu encontrei uma pessoa na vida que nasceu exatamente no mesmo dia, mês e ano que eu. E era um jogador de xadrez austríaco. Sério? Que tinha tiques nervosos. Sabe? Então, foi uma pessoa na vida que eu conheci só, né? E deve ter muito mais gente que nasceu no mesmo dia que eu. Dia exato, assim. Mas sim. Não... Eu te convidei para fazer a live, primeiro porque a gente já estava falando disso faz um tempão, né? Mas depois também, porque eu acho que quando começa a ser atacado violentamente dessa forma, né? É, orquestrada mesmo, né? Que são várias pessoas te atacando, são grupos organizados, né? Não é nenhum indivíduo, são, né? A gente pensa que é tudo moleque, não é verdade, né? Tem muita gente profissional no meio. Aí eu acho que é melhor a gente dar uma resposta na hora, porque senão as coisas ficam crescendo mesmo. Eu sempre passo por esse dilema, sabe? Também quando eu sou atacada e quando o meu marido é atacado também, né? O Silvio, que você conheceu agora, né? E ele mal e mal tá na internet, mas ele é muito atacado por ele ser meu marido, simplesmente por isso, né? Então eu me lembro... já faz uns 3 anos, 4 anos, não lembro direito, tinha um perfil também no Twitter, né, que me atacava direto, assim, né, qualquer coisa que eu falava ou não falava, inventava um monte de coisa, fazia vídeo, sabe, assim, me colocando como personagem de filme de terror, coisas desse tipo, né, um monte de calúnia, difamação e tudo, e aí teve uma vez que ele orquestrou um ataque ao meu marido, né? Então, ele colocou o nome da escola onde meu marido dava aula, porque meu marido é professor de xadrez, e o número de telefone. E falando assim, para todo mundo ligar para a escola e perguntar por que meu marido tinha sido demitido. E aí, nisso, eles sugeriam várias coisas, né? Como pedofilia, como ele teve um caso com a diretora, qualquer coisa assim, né?
E aí eu li, e o cara fazendo campanha mesmo de difamação, né, e calúnia contra o meu marido. Aí eu fiquei nessa dúvida, né? Será que eu falo alguma coisa, né? Porque, ao mesmo tempo, se eu estou falando sobre isso, eu estou dando valor, né, a uma coisa totalmente sem nexo, né? A verdade é que ele foi demitido porque a escola acabou com o xadrez, né, infelizmente, naquela escola, porque são burros, né? Mas aí eu fiquei nessa dúvida. Eu falo ou não falo sobre isso? E aí eu decidi falar, né? Eu fiz um post no meu blog explicando, né? Falando também de outros momentos em que meu marido foi atacado, né? Por esse, muitas vezes por esse mesmo grupo, um monte de campanhas difamatórias contra ele. E aí, naquele, ó, parou. Assim, pelo menos aquela, essa campanha orquestrada que eles estavam fazendo, acabou, né? Foi só, bastou um post para acabar. Né? Então, realmente é difícil, a gente fica sem saber o que fazer, porque ao mesmo tempo você está dando voz a essa gente, mas ao mesmo tempo, se você não se defender, ninguém vai te defender. Sim. Né? Então, e é aquele negócio, se defender sem dar visibilidade. Uhum, uhum. Né? Que também é complicado, porque às vezes, né, você quer falar quem está fazendo, você quer denunciar. Mas é difícil. Outro dia eu fui denunciar um velho conhecido masculino, né, nazista, né, que está foragido na Espanha, e o conteúdo no Twitter dele é horroroso, é o mesmo conteúdo que ele coloca no VK dele. Conteúdo explicitamente assim, racista, antissemita, misógino, horrível, super neonazista mesmo. Aí eu pedi para o pessoal denunciar, né, no Twitter. Quando eu pedi para denunciar, eu acho que ele tinha 500 seguidores. A última vez que eu vi, ele continuava no ar, né? Porque o Twitter é muito lento para atirar. E ele já estava com mais do dobro dos seguidores. Sim. Que eu clivei. Né? É. Então, é muito ruim. Foi que eu me dei conta quando a primeira versão dessa página que me perseguia caiu. E aí surgiu a segunda, com mais força. Porque também começaram, não, agora sim a gente vai visibilizar, vai crescer. E aí eu vi, olha, não adianta, se eu ficar expondo, eles vão cair e vão voltar de novo, e de novo, e de novo. Então, assim, olha, vai ser uma loteria de quem vai se ferrar, porque as pessoas que estão fazendo esse tipo de coisa, uma delas já vai se ferrar, que é a pessoa que está por trás desse perfil, que eu vou até o fim para encontrar todas as ameaças que ele fez. Mas outras que forem fazendo discurso de ódio, ameaça, incitação ao ódio, a gente não pode mais se silenciar. E, inclusive, quem sofrer com isso, quiser me procurar, eu indico também o contato do meu advogado, ele é maravilhoso. Tem uma rede também no Twitter, que é só dedicada a prestar assessoria em relação a esse tipo de ataque odioso. E a gente precisa estar muito bem articulado estrategicamente esse ano, para não cometer, inclusive, os mesmos erros de 2018 em relação à campanha eleitoral. Porque tudo isso vai agora se acentuar, se potencializar, porque a desinformação, né, o conceito, inclusive, de desinformação, quando a Claire Wardle, lá, que é uma das pesquisadoras que fala sobre desinformação, fala do conceito, ela vai explicar que a desinformação ela é justamente construída para ser danosa, né? Ela visa criar um dano. E aí eles desinformam, eles usam esses conteúdos para desinformar e atacar, criar um dano, para potencializar pautas políticas da extrema-direita, para inclusive, assim, às vezes tem um teor ali também muito subjetivo de uma masculinidade hegemônica, de relações de poder relacionadas à branquitude, de gente que não quer, né, fazer esse deslocamento, que inclusive se apropriou dessa lógica que existem oprimidos e opressores, que a gente sempre denunciou, né, no movimento LGBT, no movimento feminista, e se colocam como os verdadeiros oprimidos, né? Então, se existem oprimidos e opressores, eu sempre fui oprimido. Tem, assim, vários caras lá no canal do YouTube, porque no canal do YouTube da Diversidade Nerd, nossa, tem muito comentário odioso, assim, às vezes eu vou, respondo alguns, porque eles estão dando muito engajamento. O canal tá crescendo horrores, porque daí acaba chegando em pessoas que não chegaria, né, o conteúdo. Então já tá assim, em questão de 2 meses, ele tava com 3 mil inscritos. Agora já tá em 22 mil.
Nossa, tá crescendo bom. bastante. E aí vem o pessoal que também já começa a rebater, discutir. Alguns eu bloqueio, outros eu me divirto respondendo, assim, porque é muita ignorância. E eles falam, assim, eles acreditam. Ah, por exemplo, quando eu faço conteúdo falando de racismo, eles falam, por exemplo, ah, tu não enxerga que tu é branco também? Do tipo, por eu ser branco, parece que eu tenho que criar uma lógica de poder que vai entrar em disputa com pessoas pretas e que vai me fazer racista e que vai me fazer negar completamente a estrutura que a gente tem no Brasil, que é extremamente racista, né? Então, assim, quando a gente está falando de racismo, masculinidade, branquitude, eles não entendem que a gente está falando de uma estruturalidade. Eles se voltam tudo muito para o indivíduo. Ai, tá falando de mim. E eu tô super bem, assim, quando eu leio críticas, inclusive, sobre, por exemplo, a masculinidade gay, cisgênera. Nossa, é muito importante, a gente precisa também dessa crítica, desse tensionamento para avançar, para rever. Só que são pessoas completamente fechadas, né, em relação à autocrítica. E é a nossa obrigação ser antirracista, né, ser anti-homofóbico, né, anti-machismo. É a obrigação de qualquer cidadão, né? É minimamente sensato, que quer uma sociedade melhor. Isso, para mim, é meio óbvio, né? Sim. É, eu estava vendo aqui uma... Eu encontrei uma thread um pouco... Acho que é de agosto do ano passado, do João Willis, né? Que é uma pessoa que eu admiro muito. E ele escreveu essa thread, né? Em que ele começa dizendo: é preciso olhar mais atentamente para a obsessão da extrema-direita com a pedofilia e o uso que seus líderes fazem dela naquilo que o João Willis chama de economia da mentira, desinformação e difamação organizadas e programada. Né? Então, ele conta que 10 anos atrás, né, entre 2012 e 2013, quando o termo fake news nem era muito popularizado, né? Porque eu acho que o termo realmente ficou mais popularizado na campanha do Trump, né, em 2016, antes disso não era tão conhecido. Então, as mídias sociais, principalmente o Facebook e o Twitter, foram inundados com a mentira de que o Jean teria, numa entrevista à CBN, defendido a pedofilia. E aí, a CBN, numa atuação totalmente irresponsável, levou 6 meses para corrigir essa informação, para falar, não, isso aí não é verdade, né? E isso deu início a várias ameaças de morte explícitas, né? E a gente vê isso direto. Eu não sei se você lembra também do caso da Tatiana Leonso. Você lembra dela? Da Tatiana, não, né? Não. Do Jean, eu lembro, mas... Porque o Jean foram muitas ocasiões, né? Ele continua sendo muito perseguido. Mas a Tatiana é uma professora universitária, né? De Brasília. E em 2012, ou seja, 10 anos atrás, o Bolsonaro, quando ele não era presidente, ele era apenas mais um deputado federal medíocre, né, inútil, né, que não fazia absolutamente nada, não tinha projeto, né, só ficava na mídia, assim. Então, ele pegou, para ele conseguir alguma notoriedade, era isso que ele fazia. Ele pegou uma fala dela num congresso, né, porque ela é psicóloga, e em congresso de psicologia, se estuda e se fala, é um tema, né, é uma área de pesquisa de sexualidade infantil. Né? Isso não tem nada a ver com pedofilia. Nada, né? A ver com pedofilia. É uma característica de crianças, né? Quer dizer, a gente nasce com sexualidade, né? Quer dizer, isso aí faz parte de todos nós, né? Sim. Não tem nada a ver com pedofilia. Mas o que o Bolsonaro fez foi ele pegou uma fala dela no Congresso, deturpou completamente, fez uma montagem, né, cortou uns pedaços e tal, para parecer que ela apoiava a pedofilia. E aí ele espalhou esse vídeo para milhares de seguidores, né, ele já tinha milhares de seguidores, e aí eles se encarregaram de xingar, ameaçar a professora, difamar, né? E ela, na época, ela processou o Bolsonaro, porque é óbvio, né? É inadmissível qualquer pessoa fazer isso, né? Criminoso. Mas ainda mais um deputado federal. Só que não foi para frente, não aconteceu absolutamente nada, porque como ele tinha imunidade parlamentar, aí encerraram o processo. Sim. Então você pode arruinar, né? Tentar ao máximo arruinar a vida de uma pessoa, a carreira de uma pessoa, com mentiras desse tipo. E esse cara é presidente agora.
né? E ele tem um gabinete do ódio que faz exatamente isso que fizeram com a Tatiana Leonso 10 anos atrás, continuam fazendo com um monte de adversários políticos. Sim. Ele, inclusive, levou, né, o livro, aquele que do kit gay, que ele mentia que estava no que chamavam de kit gay, para o Jornal Nacional, né, em rede nacional. Assim, eu até achei que foi muito falha. Teve ali a declaração falando que era falso, mas precisava ter sido uma ação mais contundente, porque ainda tu dialoga com pessoas hoje que acreditam que a gente realmente tinha aquele livro distribuído em escolas como algo de um kit gay, que acreditam na tal ideologia de gênero, né? Que tipo, tem uma intenção de se ensinar gênero nas escolas para incitar meninos a transicionarem, tomar hormônios, e o mesmo com meninas, que é um delírio, assim, porque quando a gente fala em gênero, sexualidade, educação, diversidade, educação, a gente está falando justamente de ensinar para as crianças, né, como ter um ambiente mais seguro em relação à sua própria corporalidade, né, os limites de onde uma pessoa pode tocar, de onde uma pessoa não pode tocar. Inclusive, tem casos emblemáticos, assim, de meninas que foram para a palestra sobre sexualidade com 13 anos e depois da palestra denunciaram o padrasto que estava abusando dessa menina, sabe? Então, assim, é criar, de acordo com determinada idade, né, e competência cultural que aquela idade já tem para compreender determinados temas, uma melhor compreensão sobre si, sobre o outro e sobre a cultura na qual essa pessoa vai estar inserida, justamente para gerar um pensamento crítico, né, que não faça com que tenha a pessoa votando em político depois que mente que existe uma madeira de piroca sendo distribuída por aí, sabe? Pois é, e a gente que defende educação sexual nas escolas, né? A gente que defende que as crianças sejam informadas, né? Que as crianças possam falar sobre o que acontece em casa, o que acontece na escola, o que acontece na mídia, né? Enquanto eles são contra a educação, né? Eles acham que se não falar de assédio, se não falar de estupro, tal, isso não existe, né? E acham que criancinha é um ser totalmente inocente, que nada acontece, né? Que criança não pensa em sexo, né? Que criança... E ao mesmo tempo, eles incentivam, né? Principalmente muito, os meninos. Aquilo, tudo, né? Isso de segura as cabritas, que o meu bode está solto. Uhum. Com quanto tinha tempo... aqueles cartãozinhos de um aninho que falava: meu filho vai ser o pegador. Pois é, eles incentivam isso. E ao mesmo tempo, a gente não pode falar disso, né? E a gente quer que as crianças saibam como denunciar, né? Que as crianças saibam o que é estupro, o que é assédio, né? E, ao mesmo tempo, a gente vê tantos pedófilos condenados, né? Inclusive... Que eram ativistas... Exatamente, que são bolsonaristas, né? São de extrema-direita. O inconsciente, acho que Freud explica muito isso, assim. O próprio Gabriel Monteiro, né, o vereador, que está sendo muito defendido pelo Carluxo, né, assim, a gente até tem uma tag, assim, né, nunca falha, que é hashtag nunca falha, assim, né, é claro que é meio ridículo, porque é óbvio que tem pedófilo de esquerda, né, tem pedófilo de outros partidos também, óbvio que sim, mas a gente vê, assim, que realmente a maior parte é de direita, e eles não fazem nada contra eles, né? Então, contra o Gabriel Monteiro, eles fecham os olhos, né? A Damares ainda não falou nada sobre ele, né? Tem um vídeo dele beijando o pescoço de uma criança, acariciando uma criança, né? É bem, bem escandaloso. E as próprias instituições religiosas, né? A própria igreja, os pastores, tem vários casos aí que eles utilizam das posições de poder para abusarem também de menores, e a gente não vê essa relação que fazem historicamente, né, com o movimento LGBT sendo feita com quem realmente é vetor desse tipo de abuso. Então, como que você acha que esse pânico moral vai ser usado agora nessas eleições? Você acha que vai ser pior do que 2018? Ou a gente aprendeu alguma coisa? Tem alguma instituição funcionando nesse país para coibir isso? Como que tá? O que você prevê?
Eu acho que, assim, eles vão fazer o resgate, já tá rolando, né, o resgate de várias dessas pautas que eles tentam ressuscitar, assim, da ideia de discutir gênero nas escolas, de atacar pessoas LGBTs de esquerda, ou que tem um conteúdo mais posicionado à esquerda. Então, eles vão usar isso como fantoche eleitoral, né, para criar, assim, esse pânico, ter justificativa, olha, se vocês votarem, o Brasil vai voltar a influenciar crianças a serem LGBTs, que é o que passa na cabeça dessa gente. Só que eu acho que o que a gente precisa ter em mente, né, estrategicamente, é não cair na isca, né? Porque o Bolsonaro tem feito muito essa isca, assim, e vários desses influenciadores, o MBL cresceu assim, né? Uhum. Fazendo essa isca de fazer com que as pessoas compartilhem os conteúdos deles, que as pessoas, mesmo que criticando, né, espalhem aquilo ali, xinguem aquilo ali. Então, eu acho que a gente tem que começar a se fechar em relação a essas iscas. A gente sabe que eles vão fazer esse tipo de ignorância, mas a gente visibiliza, então, a contra-resposta, né? A gente visibiliza a informação sobre gênero, a informação sobre diversidade nas escolas. A gente debate entre nós, tentamos, né, combater essa lógica da bolha, ao mesmo tempo que constituímos uma bolha, né, que vai manter eles isolados, porque eles tentam fazer isso, porque, veja bem, se entram na minha rede e eu dou RT respondendo, ali nas 15 mil pessoas que me seguem, por exemplo, no Twitter, umas 30, umas 40, podem ouvir aquilo ali e pensar, bah, mas será que não tem um sentido? E aí vão entrando nessa lógica. Eu já tive, porque é muito, a gente às vezes está muito fechado num espaço mais intelectualizado, de esquerda, e não tem dimensão, assim, do quanto, às vezes, o discurso, né, a percepção discursiva das pessoas, ela é muito maleável. Eu lembro de uma brincadeira que eu fiz com uma fake news da Pabllo Vittar, que tinha um meme, numa época que era agora a Pabllo Vittar foi longe demais. E daí tu botava absurdos da Pabllo Vittar. E aí eu fiz isso no Facebook na época, assim, e fiz um post que era agora a Pabllo Vittar foi longe demais. E aí falei aquela besteira que a Pabllo Vittar, junto com o PT, tinha uma lei que ela que ia definir o gênero das crianças quando elas fizessem 5 anos de idade. E botei vários absurdos, assim, que estavam compartilhando sobre ela. E aí veio uma tia minha, assim, uma tia bem conservadora, Carola, de igreja, e comentou, Cris, que absurdo, por isso que PT não dá mais. Então ela acreditou naqueles absurdos. E eu fiquei incrédulo. Uma maneira erótica, né? Eu fiquei incrédulo. Eu mandei mensagem pra ela, assim, tia, não, aquilo ali é uma brincadeira, não é... Não... Não é verdade. E aí eu vejo muito disso, Lola, assim, de como também, assim, essa potência que eles têm para espalhar a desinformação está relacionada à falta de uma alfabetização semiótica, né? As pessoas não sabem interpretar complexidade, textos, assim. No TikTok, esses vídeos que eu faço brincando, por exemplo, de LGBTs do Senhor dos Anéis e que coloco lá fonte, vozes da minha cabeça, faz entender para algumas pessoas que aquilo ali é brincadeira, que não é real. Não, todo mundo toma como se, não, eu estou falando que existem LGBTs, Senhor dos Anéis. E aí, assim, espalham aquilo. E é muito triste, porque isso é um exemplo mais superficial, né? Porque as coisas que acreditam, às vezes, inclusive em relação ao humor, né? Que são absurdas, me assustam demais, sabe? Para o potencial que tem na nossa cultura para espalhar a desinformação. Então, acho que a gente tem que combater isso com contra-informação, né? Criando cada vez mais espaços informativos, grupos informativos, que não vai lá compartilhar as idiotices do Bolsonaro, mas vai compartilhar, por exemplo, sei lá, a thread do Jean Willis, por exemplo, falando sobre os horrores do porquê que usam pedofilia como pauta, né? Dos horrores e do pânico moral que utilizam em relação a isso. Vai compartilhar textos acadêmicos, né, que dialogam e pesquisam esse tema. A gente tem o Fernando Balieiro, que é um pesquisador que tem vários textos sobre a criança sob ameaça, né, sobre esse fantoche da criança sob ameaça,
da extrema-direita, que é um pesquisador que eu considero, assim, referência, né? E, inclusive, tá na minha tese, né? Porque uma das principais considerações que eu cheguei na pesquisa do doutorado foi esse uso da criança, né, como um dispositivo político, porque eles entendem que a criança é um vetor ideológico. Eles tentam ideologizar as crianças desde sempre, assim. Eu fui assim muito politicamente constituído para ser um vetor de ódio sobre as diferenças, né? Assim, tudo que eu recebi era machismo, racismo, ideais LGBTfóbicos, fundamentalismo religioso, mas é claro, né? Daí tu começa a ter um outro repertório cultural, começa a conhecer outras pessoas, a gente vai se modificando conforme entra em diálogo com outro. E aí fui vendo, não é a sociedade que eu quero, não é a sociedade em que uma pessoa é espancada na rua por ser diferente, sabe? Daí tu vai acordando, vai tendo teus despertares políticos, enfim. Mas eu tenho momentos emblemáticos, assim, inclusive, que estão na tese, de quando, por exemplo, eu tinha 11 anos, tem uma coisa que me marcou muito, que eu tava no supermercado, e aí tinha um, tipo um cartaz, assim, com a Carla Pérez. Não lembro bem se era a Carla Pérez, era uma mulher, e ela tava com uma roupa bem sensual, assim. E aí tinha um menino que era mais novo que eu, porque ele tava no colo, mas ele parecia ter uns 6, 5 anos. E aí o pai desse menino levou ele até o cartaz e falou pra ele, vai, filho, bate na bunda dela. Bate na bunda dela. Nossa. E aí a criancinha batendo. E eu olhei aquilo ali e fiquei, assim, extremamente constrangido, conturbado, né? E aí parei pra pensar, não, mas esse não é o tipo de homem que eu me vejo sendo, sabe? Então, é muito complexo. E para quem quer ler a sua tese, onde que ela tá? Ela já tá online? A gente encontra? Já tá no repositório? Como que tá? Já está no repositório em tempo recorde, assim, porque eu incomodei... Pois é, um mês só. Eu incomodei tanto a secretaria. Eu sou chato, tá? Quando eu insisto, assim, eu vou até o fim. E eu incomodei tanto. Por que eu incomodei tanto a secretaria? Vou dar spoiler aqui já. Uma boa notícia. Porque junto com a tese, eu estava preparando já um livro da pesquisa que eu fiz no doutorado, com alguns dados que não estão na tese, porque na tese a gente tem que tirar algumas coisas, tem ali uma especificidade. Então, a tese já está publicada no repositório da Unicinos. Se tu botar lá meu nome no Lattes, Christian Gonzatti, com CH, tu vai conseguir encontrar. Ou, se não, o título dela, que é Pode um LGBTQIA+ ser super-herói no Brasil? Ciberacontecimento... Unicinos. Tá. Pode Christian Gonzatti. Pode um LGBTQIA+ ser super-herói no Brasil? Esse é o título. Acho que já vai aparecer daí. Ser super-herói no Brasil? Tá, deixa eu... Vamos ver se aparece. É, eu vou colocar isso aqui, e aí dizem que se eu clicar, eu vou exibir. Olha! Funciona mesmo. Ah, sim. Isso, então... esse é o título. Uhum. E aí tem o subtítulo que é aquela coisa gigante que a gente coloca, é a parte mais acadêmica, né? Ciberacontecimentos pop e a guerra semiótica sobre gênero e sexualidade na cultura nerd. É, o subtítulo a gente não vai colocar. E para quem quer encontrar seu canal? É o Diversidade Nerd. Canal Diversidade Nerd. Isso no YouTube. No YouTube. E no Instagram é @diversidadenerd_. No TikTok é @diversidadenerd, que é onde eu sou mais famosinho, sou TikToker. E no Twitter é @crisgonzatti. E podem me seguir também no perfil pessoal do Instagram, porque o que acontece, como o Instagram tá o tempo todo derrubando os conteúdos lá da Diversidade Nerd no Instagram, que é @diversidadenerd_, porque às vezes entendem que é conteúdo que é discurso de ódio, porque o algoritmo é totalmente falho, né, em relação a entender o que é realmente discurso de ódio. E aí eu tô começando a publicar conteúdos mais acadêmicos sobre gênero e sexualidade, também no meu perfil pessoal, que é @crisgonzatti. E tem a coluna semanal, que eu também assino no Tangerina, do UOL, que é O Lado Fruta da Força. Então, a cada 15 dias tem um texto falando sobre gênero, sexualidade e cultura nerd. Legal, e... tá muito
muito popular, né, Cris? tem que ser, né? Agora, assim, enquanto não consigo um lugar acadêmico fixo, né? Porque eu tenho, assim, alguns contratos no La Salle de aula, mas é professor orista, é outra lógica. Seguimos espalhando a palavra acadêmica na... Mas sabe, Lola, que parando para pensar até agora no que eu tô falando besteira. Porque mesmo que eu passe num concurso... Você vai continuar, isso, claro. É, eu não me vejo mais sem a diversidade nerd. Não consigo mais não me ver assim. Porque é muito gratificante, assim, ver a discussão que eu consigo mobilizar, que acaba sendo muito mais... maior e producente do que, sei lá, quando eu publico um artigo novo em revista científica, sabe? Que os meus pares acabam lendo ali, 20, 30 pessoas. Mas um vídeo, às vezes, meu, assim, são, tipo, 200 mil pessoas discutindo no TikTok, sabe? É, muito bom. Não, e é uma espécie de extensão também, né? É trazer, né, o que está na universidade também para as redes sociais. É super importante. E como que você começou... Cris, quando que você começou? Porque o TikTok veio por último, eu não sei como foi a sua trajetória. Então, foi assim, olha. Eu lá na Unicinos, desde 2012, eu atuava num grupo, né, que é o LIC, que é o Laboratório de Investigação do Ciberacontecimento. E daí, o que era esse ciberacontecimento? São acontecimentos que acontecem nas redes e plataformas digitais. Então, no Twitter, no Instagram, no Facebook... E aí, desde a época da Bolsa de Iniciação Científica, eu olhei um comentário ali, imaginei mais interatividade nas falas aqui. Eu, às vezes, acabo olhando os comentários. E aí, nesse grupo, a gente mapeava muitos memes, muitos conteúdos meméticos, humorísticos, e eu via muita coisa relacionada à diversidade na cultura pop, com divas pop, com super-heróis. E eu sentia muita falta de ter, assim, de compartilhar aquelas coisas legais que eu acabava coletando. E aí eu pensei assim, ah, eu vou criar uma página no Facebook para ir postando esse material. E aí eu criei, no final de 2015, a página, que o nome na época ainda era Viado Nerd, da página que eu criei. E aí, quando eu vi, comecei a publicar, foi um sucesso, porque, tipo assim, em uma semana, a página tinha chegado em 9 mil curtidas. Só que aí o que aconteceu foi que começaram a denunciar a página. E aí, como usava o nome Viado, o Facebook entendeu que era discurso de ódio e tirou ela do ar. E aí eu recriei como Diversidade Nerd, essa página lá no Facebook. E aí só ia publicando, assim, uma vez ou outra, esses memes, esses conteúdos, mas nunca levando muito a sério. Aí segui o mestrado, doutorado, iniciei o doutorado... E aí, quando aconteceu a pandemia, eu tava sentindo muito, assim, essa necessidade de dialogar mais com as pessoas sobre gênero, sexualidade, cultura pop, de produzir conteúdo, né, sobre esses temas, porque eu também acabava sendo muito ansioso no sentido de que, ah, saiu um novo caso, uma nova polêmica, eu já queria produzir um artigo científico. E isso acabava me criando barreiras para avançar na minha tese, porque eu tinha muita necessidade de falar, compartilhar, e aí quando eu ia fazer um artigo científico, é uma baita temporalidade que eu investia naquilo, e aí eu pensei, não, então eu vou fazer conteúdos que são menos complexos que artigos científicos, mas que ainda estão relacionados com esses temas que eu sinto tanta vontade de falar. E aí eu pensei, vou criar um Instagram para isso. Aí criei o Instagram da Diversidade Nerd. E aí começou a ter muita receptividade no Instagram. E aí, na época, tava o TikTok, e aí já tinha surgido, assim, mas não tinha muita gente fazendo no início da pandemia, muita gente da minha rede, pelo menos. E o meu namorado, ele começou a acessar muito o TikTok. Meu namorado, que já é quase marido, né? A gente tá quase há 10 anos junto. E aí, eu tava passando por um momento de problemas psicológicos, assim, fazendo tratamento psiquiátrico, porque eu não fiquei nada bem na pandemia, desenvolvi ansiedade, uma série de pensamentos complicados, enfim, daí tava fazendo tratamento, e daí ele me estimulou muito eu lembro o primeiro vídeo que ele viu e falou em inglês, foi um kibe ainda, que vergonha, né? Kibe é quando a gente copia uma ideia de outra pessoa, que bem, meu primeiro conteúdo do TikTok foi um kibe, que ele mostrou um conteúdo lá dos Estados Unidos, mas foi traduzido para o português, né? E aí era um vídeo que era assim, ah, brincando que Harry Potter, que a maior curiosidade de Harry Potter era o fato de não ter autora.
né? Não tem autora, quem é autora de Harry Potter, pra, tipo, apagar a J.K. Rowling. Uhum. E daí eu fiz esse primeiro vídeo no TikTok, e aí deu super certo, assim, quando eu vi, tipo, 3 mil pessoas tinham visto, que na época 3 mil pra mim era muito, assim, visualizações. E aí eu comecei a publicar mais no TikTok, mas eu tinha uma lógica assim, ah, vou no Instagram, tava publicando muito, e no TikTok vou publicar 2 vídeos por semana. E aí nessa de publicar 2 vídeos por semana, fui crescendo, crescendo, quando veio teve um vídeo que eu fiz sobre uma menina falando sobre representatividade, que ela abre uma boneca que é cadeirante, e ela é uma criança cadeirante, e ela se emociona com aquele vídeo, e aquilo ali foi o meu primeiro viral. Que daí explodiu o TikTok. Tipo, esse vídeo, assim, tem hoje já 3 milhões de visualizações. Nossa! E aí começaram muitas pessoas a seguir. E aí eu não, é isso. É essa plataforma que eu tenho. Só que aí eu fui usando para as outras também. Porque daí surgiu o Reels. Aí que eu publico no TikTok, eu aproveito no Reels. E aí agora eu tô no YouTube também. Aí comecei a publicar no Twitter e tudo foi ficando grande. E eu comecei a fazer lives com outros pesquisadores ali no contexto da pandemia para visibilizar conteúdo acadêmico. E agora não me vejo mais sem a diversidade nerd. E tá tudo muito articulado, assim. A minha carreira acadêmica, porque eu também sou sócio de uma agência de comunicação, né? Então, toda essa coisa que eu aprendo em relação a marketing digital, eu consigo aplicar também na diversidade nerd. E acaba sendo bem legal, assim. E aí agora tá tudo muito, muito articulado. E a surpresa que eu ia falar antes, que eu acabei esquecendo, e que também tá relacionada com a diversidade nerd, é que porque no livro que eu vou lançar da tese, vão ter mais elementos relacionados à diversidade nerd que eu acabei tirando. Eu vou fazer o lançamento dele na PocCon, em junho, dia 18 de junho. Então, vai ser o lançamento do livro. E por isso que eu infernizei a secretaria da Unicinos para publicar logo a tese. Porque eu falei assim, se a tese sair em junho, não vai fazer sentido, porque o livro vai sair em junho, então a tese tem que sair antes. E aí, eles foram tão queridas lá na Unicinos, que eu acabei sendo muito amigo, assim, da secretaria. E me ajudaram, já está publicado, porque o livro sai dia 18 de junho na PocCon. Nossa, eu falei um monte de coisa, assim, embaralhei tudo. Tem uma pergunta aqui do Samuel, ele pergunta se você foi muito atacado por causa da sua tese de doutorado. Eu acho que ainda não descobriram a minha tese, mas quando descobrirem, provavelmente vão fazer, assim, porque teve na dissertação de mestrado. Teve? Você foi atacado na dissertação? Sim, fui atacado na dissertação de mestrado, mas não foi nada, assim, muito grandioso. Inclusive, na época, eles tiveram a ética de apagar o meu rosto do meu orientador e dos professores da banca. Mas é aquela coisa, assim, eles criticam por causa do título, né? Ninguém leu a pesquisa para entender do que realmente trata a tese ou a dissertação. Até porque eu estudo muito redes e plataformas digitais, então tem um conteúdo ali que interessa, inclusive, para esse pessoal da extrema-direita, né? Podem se valer dessas lógicas, mas não leram. E aí a dissertação foi muito atacada, porque o título dela é bem bafônico, assim, que é "Bicha, a senhora é performática mesmo. Sentidos queer nas redes digitais do jornalismo de cultura pop." E aí, por causa do título, publicaram ela, assim, falando é isso que a pesquisa brasileira está financiando com dinheiro público. E aí, várias pessoas deram respeito. É aquele negócio, né? Na universidade, ninguém vai te atacar por causa disso, né? Porque a universidade entende que a gente pesquisa sobre tudo, né? Tudo é objeto de pesquisa. Agora, nas redes sociais, né? E por gente ignorante, realmente, eles vivem disso, né? Eu acho que eles procuram palavras-chave, assim, para poder atacar, porque eles odeiam a universidade, principalmente a universidade pública, né? Odeiam pesquisa. Sim. Então... E me diz uma coisa, você nota uma diferença de público muito grande nesses canais todos que você está? Assim, o público do TikTok é bem diferente do público do Instagram, do YouTube. Eu pergunto porque sobre o TikTok eu não sei nada, por exemplo, né? Eu só assisto os vídeos que vão parar no Twitter mesmo. O TikTok, assim, tem muita gente legal que apoia, que entende, inclusive, as linguagens, né? Tipo, o que é humor, o que é meme. Mas tem também, assim, muito, muito, muito discurso odioso. Só que o que acontece no TikTok é que, como a rede que eu tenho tá bem forte,
Eu, às vezes, nem preciso me envolver, o pessoal já vai lá, rebate, comenta, traz dados, mostra que é mentira. Aí, às vezes, eu só entro e bloqueio a pessoa que fez o comentário violento e ignorante. Mas a rede em que eu sou mais acolhido e que tem menos discurso de ódio, assim, que me surpreende até, acaba sendo o Instagram. Porque o meu Instagram é muito acolhedor e eu acho que isso está muito relacionado ao fato de eu sempre ser muito atencioso, sabe? Às vezes eu fico até 3h30 da manhã para tentar nem que seja, assim, dar só uma curtida na reação que a pessoa faz ao meu stories. Eu sempre tento responder todo mundo. E aí eu acabei criando, assim, uma rede muito afetuosa no Instagram. E aí a rede em que acaba sendo mais violenta, mais tóxica, é o Twitter. Não tem, assim. Tipo, o Twitter é... Quando alguma coisa tem muitos RTs e vai para além, assim, do meu público, surge muito discurso odioso, surgem essas distorções... E todos esses ataques, né? Tudo acaba sendo mais organizado no Twitter. E aí, agora que eu tô crescendo no YouTube, o YouTube, assim, é o mundo inverso do TikTok, porque é muito discurso odioso nos comentários do YouTube. Muito, muito, muito discurso odioso, assim. Eu não sei se o algoritmo tá com problema e tá enviando os meus vídeos ao pessoal da extrema-direita, pros fundamentalistas religiosos, pros nerds preconceituosos, mas tem muito comentário odioso. Uhum. Só que aí o que eu percebo é que ao mesmo tempo que tem muito comentário odioso, tem muita receptividade também. Porque em todos os meus vídeos, os likes são maiores que os dislikes. Então quer dizer, tem sempre muito dislike, mas tem sempre mais like. E eu acho que essas pessoas que gostam do conteúdo, elas acabam se sentindo inibidas de comentar em alguns vídeos que tem muitos comentários odiosos, sabe? Porque elas pensam, ah, vou ser atacada também. Aí você faz moderação de comentários no YouTube e deixa tudo mesmo? Não, eu não tenho... Sou só eu para tudo, né? Aham. Tudo sou só eu ainda. E aí o que eu faço, assim, às vezes um vídeo que teve muitos comentários, eu vou lá e faço festival de bloqueio, assim. Aí às vezes eu deixo um tempo, daí outro vídeo viraliza, eu vou lá e faço festival de bloqueio também. Tem uma pessoa que tá me ajudando agora, mas que eu me sinto muito mal, inclusive, dela me ajudar... Porque, né, não tem ainda como remunerar essa pessoa, mas ela insistiu demais, demais, demais. É uma pessoa que não gosta que eu exponha o nome, inclusive, né? Ela tem um fórum só dedicado à diversidade. E eu falei, olha, eu não tenho como te remunerar. Ela falou, explicou que isso mobiliza ela, que é o que ela gosta de fazer. E daí ela me ajuda muito no YouTube, assim, em relação a essa moderação. Olha, eu tô colocando aqui um comentário da Valéria... Que maravilhosa. É maravilhosa, né? A gente adora a Valéria. Inclusive, eu quero trazer a Valéria aqui para fazer uma live com ela também sobre assuntos que eu não conheço absolutamente nada. Né? A Valéria, para quem não sabe, é a criadora, a autora do Suzu Fan, né? Ela tem esse perfil. É Suzu que se fala? Eu nem sei pronunciar isso daí. É, tá vendo? É que horror, né? Ignorem, gente, ignorem. Mas eu quero trazer a Valéria. A Valéria é professora universitária também, né? Quer dizer, é professora de escola militar, coitada. Mas em Brasília, né? E fantástica, Valéria, eu adoro. E aí eu vi também um comentário da Marta aqui. A Marta é outra professora universitária também. Oi, Marta. A Marta, eu acho que é você, né, Marta? Que me ajudou aí para Cuba em 2016. Vai para Cuba! Eu fui, né? E foi tão legal. Mas ela me deu todas as dicas, me deu um monte de dicas, né, que ela já tinha ido. Então, foi maravilhoso. E outras pessoas também, né? Então, agradeço muito. Ah, Chuchu Café, né? Então, agradeço muito quem está comentando, né? E o Chris também perguntou, ele fez outra pergunta aqui. A Panini vai lançar esse mês a DC Pride do ano passado. Vai fazer conteúdo sobre no canal? Então, vai ter conteúdo. E eu tenho uma notícia. Eu nem sei se eu posso contar isso, tá? Mas eu vou contar. A Panini, né? O pessoal lá do marketing da Panini ficou bastante meu amigo, assim. Inclusive a Carol. E eu ajudei a traduzir o título DC Pride, né? Que ficou Orgulho DC. Então eles perguntaram para mim qual seria a melhor tradução, eu sinalizei e acataram a minha tradução. Então eu me sinto assim, óbvio que não vai ter meu nome nem nada ali, mas eu sei que rolou essa relação. E aí é muito lindo ver assim o meu papel nessa publicação que vai ser tão importante e que acho que é capaz de gerar, né, discurso. Com certeza vai gerar discurso e ataque odioso aqui no contexto brasileiro, assim como teve lá do Superman bissexual, que é o filho do Clark Kent, o John Kent.
Certo. Bom, o canal a gente já mandou, né? O Diversidade Nerd, aí vocês têm que procurar, né? No Google, vocês encontram tudo sobre o Cris. O Cris está bem famoso, né? Tá, tem muita, muita coisa sobre ele. Está sim, né, Cris? Claro que está. E, aliás, sabe, um dos seus vídeos que eu mais gostei do TikTok, eu acho que foi aquele que você foi com o seu namorado, marido, né? Namorido, sei lá. Uhum. No restaurante. Aquele que você foi. Degustação, não é? Menu degustação. Aquele não foi pro TikTok porque ele me proibiu de publicar no TikTok. Eu publiquei onde só no Twitter. Onde vocês colocaram? No Twitter só. Ele falou assim: se tu publicar esse TikTok, eu te mato, brincando. Porque assim, ele é muito discreto, recatado, e ele estava muito constrangido de expor o restaurante, né? Porque foi horrível aquilo, assim. Que a gente pagou uma fortuna no dia que eu entreguei a minha tese, achando que a gente ia comer horrores, porque eu sou comilão, eu gosto de ir assim para comer e sair explodindo. E aí era um menu degustação, assim, uma coisa mínima, e daí eram umas festinhas. Cada pedacinho. Era um negocinho de nada, assim, dentro de um negócio gigante com fumaça. A pessoa tirou aquela fumaça, e aí quando eu olhei era uma pecinha de nada, e ainda tinha um carvão em cima da peça que tu tirava, que não dava pra comer. E aí a minha cara foi impagável, porque eu não me controlei, né? Fiquei tipo... E aí eu olhei pra câmera, né? Aí você olhou pra câmera, foi muito legal. Se eu postar aquilo no TikTok, viraliza. E não viralizou no Twitter? Ah, se eu vi, viralizou. Teve bastante RT, teve bastante RT. Foi muito legal. E aí, Cris, a gente tá acabando a live, tá? Porque não tem que ser tão longo também, né? Senão ninguém vai assistir. Aí eu conto com a sua astúcia, né? Pra pegar uns pedacinhos da live, colocar no TikTok, coisas assim, né? Coisas que eu não sei fazer. Eu nem sei como aciona, sei lá, um TikTok. Mas, e aí a gente faz outra live falando de assuntos melhores, né? Mais pra frente. Mas tem mais alguma coisa que você queira dizer que a gente não cobriu? Não, acho que a gente falou bastante, né? Eu acabei me empolgando aqui, falei até demais, acho. Desculpa, não, não. A ideia era essa mesmo. Essa era a ideia que eu tinha mesmo. Foi muito legal, inclusive, fazer essa retomada da trajetória da Diversidade Nerd. E aí convido todo mundo para seguir o perfil, para me acompanhar no Twitter, no Instagram. Quero que esse lançamento do livro seja um sucesso, inclusive, assim... Né, tentem boicotar, censurar para ser capa da Folha de São Paulo também. É verdade, né? Ah, eles deviam boicotar mais a gente, né? Deviam fazer campanha mais pra gente. É difícil, eles mandam muita ameaça, muita coisa, mas é tão... Assim, é pro seu e-mail, é para comentar no blog, né? São coisas que ficam muito escondidas, assim. Sim. Né? Então... Não, brincadeira, eu não quero ser boicotada nem nada, né? Nem eu, tô brincando. Então, gente, muito obrigada por acompanharem, né? Isso aqui vai ficar no canal, e aí o Cris também vai pegar uns pedaços e fazer uns TikToks, né? Para divulgar melhor. E eu fico muito feliz em voltar, né? Porque eu quero voltar realmente a fazer live, a gravar vídeos toda semana. Tem que fazer um TikTok. Também, né? Eu não sei fazer, mas a gente vai fazer. Né? Eu quero entrevistar mais gente com, né, muita diversidade, assim, muitos assuntos, muitos temas diferentes. Então, também, se vocês tiverem sugestões de quem eu devo entrevistar, por enquanto, meu canal é minúsculo, né? Por enquanto, meu canal não cresce, eu também não invisto muito, né? Eu abandono meu canal durante meses, essas coisas, né? Mas se vocês puderem também sugerir, aí estamos abertos a sugestões. Né? Só que, claro, que como o meu canal ainda é pequeno, então não adianta pedir super, né, gente super famosa, que acho que eles não vão aceitar. Mas tirando o Cris, né? O Cris é super famoso. Não, esse sou, não. É que isso é engraçado, às vezes a gente pede indicação para as pessoas delas vêm para mim assim, ai. Eu quero, chama a Lorelai Fox, chama a Rita Von Hunt, e eu falo, gente, acorda, não tem essa visibilidade toda, eu não consigo nem mandar, a mensagem vai ficar lá na DM, esquecida, assim, da pessoa.
Então tá, gente. Então, obrigada por acompanhar. E a gente vai se falando. Eu vou voltar com lives, acompanhem o trabalho do Cris, né? Que é incrível, né? Eu acho esse trabalho muito importante, o trabalho de extensão mesmo, universitária, né? De trazer conteúdo acadêmico, né? Para um monte de gente. Então, super importante mesmo. Então, obrigada, gente. Obrigada, Cris. Né? Até a próxima. E beijão. Vamos encerrar. Que o lado colorido da força esteja sempre com vocês. Certo, não sei como responde isso, mas... É só uma frasezinha, é o slogan da diversidade nerd. Ah, então tá bom. Que é de Star Tchau, Wars, gente. Que a gente tem o lado sombrio, o lado luminoso da força, e a diversidade nerd é o lado colorido. Tá bom. Tchau, gente. Até mais. Vou encerrar.